Salmo 70, petição por auxílio divino, ou por socorro urgente, 108 vezes. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito.
Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre: Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me. Vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem: bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre: Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me. Vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem: bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre: Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me. Vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem: bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre: Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me. Vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem: bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre: Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me. Vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem: bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre: Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me. Vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem: bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre: Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me. Vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem: bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre: Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me. Vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me.
Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado.
Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal.
Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me,
vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado.
Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal.
Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me. Dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me. Dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me. Dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me. Dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me. Dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me. Dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me. Dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me.
vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado.
Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não Te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não Te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não Te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não Te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não Te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não Te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não Te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não Te detenhas. Presa, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal.
Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me,
vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu
Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me. Dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me. Dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me. Dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me. Dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me. Dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me. Dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me. Dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois Tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor. Não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me. Dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal.
Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, dá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me,
vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas. Preza, ó Deus, em livrar-me, vá depressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida. Tornem atrás e cubra-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito, bem feito. Folgue e em ti se rejubilem todos que te busquem, os que amam a tua salvação. Digam sempre, Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa em valer-me, pois tu és o meu amparo e meu libertador, Senhor, não te detenhas.